E olha, durante uma operação, a Receita Federal apreendeu 81 vaporizadores e 2 tubos de essências para cigarro eletrônico. Essa ação aconteceu na última sexta-feira em uma transportadora na parte alta aqui de Maceió. Eu vou trazer a Mônica Ermílio ao vivo para que a Mônica possa nos passar informações, porque a Mônica, a produção e comercialização desses cigarros eletrônicos são proibidas aqui no nosso país, no Brasil, né? E aqui não seria diferente, né? Então eles estão tentando trazer isso escondido para começar a comercializar. É isso, Mônica? Boa tarde. Exatamente isso, Wilson. É proibido, totalmente proibido. São aqueles cigarros, né, que a gente disse que o pessoal tá fumando pendrive, né? A gente vê, não tem aquele cheiro forte de cigarro normal, tem um cheirinho bom, várias essências, mas aquilo ali faz um mal, aquele pendrive faz um mal tão grande. Por isso, a Anvisa proíbe tudo, comercialização, produção, qualquer coisa. O que o pessoal faz? Importa. Traz de fora para vender aqui de forma clandestina. E essa última carga, na sexta-feira, foi apreendida, foi interceptada e apreendida pela Receita Federal. Eu vou conversar com a Paula Costa, ela que é inspetora da Receita Federal, e está aqui, vai explicar para a gente como é que foi essa apreensão, né? É totalmente proibido. Vamos partir do princípio. Foi apreendido porque tinha alguma coisa errada com nota fiscal ou pelo produto ser proibido a comercialização aqui no Brasil? Boa tarde. Boa tarde. É, como você falou, foi uma operação de rotina na transportadora aqui de Maceió. E, nesse momento, foram apreendidos os vapers, famosos vapers, né, que são cigarros eletrônicos, e as essências. Lembrando que a mercadoria é proibida, embora, como você falou, socialmente aceita, ela ainda não tem nenhuma regulamentação, inclusive também é proibida pela Anvisa. Então, tanto cigarro eletrônico como qualquer acessório que seja para uso é proibido. Paula, de onde é que vinha esse material? Vocês conseguiram rastrear a origem dele? Isso. O material vem de São Paulo, com destino a Maceió e também o interior. E seria distribuído para pessoas físicas, em alguma loja especializada? Vocês já conseguiram identificar quem receberia? Teoricamente seriam pessoas físicas, né? Mas aí, como esse envio, querendo ou não, é uma mercadoria que está oculta, né? Geralmente a transportadora não sabe nem o que está ali. Então a gente não sabe se a pessoa que está mandando tem um nome verdadeiro, um endereço correto, ou a mesma coisa do destinatário. Mas é a partir daí que é feita a retenção, e aí a gente vai abrir procedimento administrativo fiscal, tem todo esse processo, intimação, as penalidades, e inclusive falando em penalidades, configura o crime de contrabando. Não só importar, mas também vender aqui no Brasil, circular essa mercadoria e expor também, né, a venda. Quem ia receber é responsabilizado? Vocês também vão diretamente naquela pessoa ou só quem responde é quem vendeu? É até importante a gente falar que essas mercadorias que são transportadas via correio, via transportadora, até chegar no destinatário, toda a responsabilidade é do remetente. Então, quem vai ser intimado vai ser o remetente. Ao final do procedimento administrativo fiscal, esse remetente que vai sofrer as penalidades, inclusive perder essa mercadoria, né? E aí é feita a representação fiscal penal para, a partir daí, haver essa investigação. Lembrando que a Receita Federal não prende ninguém. A Receita Federal não é polícia. E essa investigação, após conclusão, a gente caminha para o Ministério Público Federal e, a partir daí, vai haver o procedimento deles. Okay, obrigado pelas informações. Eu conversei com a Paula Costa, ela é inspetora da Receita Federal. Lembrando, mais uma vez, você que fuma pendrive, né? Tá errado, não pode. Uma que vai fazer mal para sua saúde e outra que é proibido aqui no Brasil, é proibido aqui no Estado. A Anvisa é proibido, não tem nada que regulamente, não tem nada que ateste que possa liberar para você usar. Então, não insiste, né? Porque carga entrando no Estado, a Receita Federal está em cima, vai barrar e quem está comprando vai ficar só no prejuízo. Se conseguir receber, vai ter o prejuízo de saúde. Se não conseguir receber, vai ter o prejuízo financeiro. Wilson. Brincar mais, vai preso, né? Ou presa, não sei quem é que está mandando, mas é um produto que faz um estrago terrível na saúde, né? Nós já vimos várias pessoas aí, até artistas famosos, que estão com problemas de garganta, com o princípio de câncer de garganta e tudo mais, por conta dessas questões desses cigarros eletrônicos terríveis. Obrigado, Mônica. Agradeço também a nossa entrevistada pelas informações. E é isso. Olha aqui, ó. Tanto a questão dos cigarros eletrônicos, como também as fragrâncias são colocadas, né, para poder ficar com sabor, cheiro diferente, mas causam um mal terrível, tá? Importante. Muito bem, parabéns aí à Receita por fazer esse trabalho e agora aguardar para tentar descobrir de onde é que está vindo, quem é que está comercializando, quem é que está recebendo aqui, e essa investigação é feita pela polícia, né? Vamos continuar acompanhando e atualizaremos para vocês.